aqui embarcado. Tô aqui num cantinho aqui da represa já. Tô aqui essa embarcação do meu pai aqui, eu dei um nome pra ela, de Tomara ou Tamara. Por que esse nome? Tomara que não afunda. Eu dei o nome dela de Tamara. Tamara que não afunda. É isso aí. Já tô organizado aqui já. Peguei as coisas tudo. Uai, é os 6 meses que tá aí? Uai! Uai! Você está aqui, galera? Olha um monte de coelhada aí, ó. Eu não sabia que você estava aqui não, uai. Vocês vão pescar? Bora comigo? Hã? Então vamos dar uma pescadinha, eu vou levar vocês comigo. É isso aí, pessoal. Vamos pescar, uai, ó. Ia jogar a vara na água. Rapaz, aí, ó. Tô aqui, ó, na merda do rio, junto com vocês, aí. Não sabia que tava ali não, aí, todo mundo escondido. É isso aí. Vou organizar minhas coisas aqui. Já já eu volto com vocês aí. Dia de pescaria. Bora, bebê. Opa! E aí, pessoal? Já tô aqui embarcado. Tô aqui num cantinho aqui da represa já. Tô aqui essa embarcação do meu pai aqui, eu dei um nome pra ela, de Tomara ou Tamara. Por que esse nome? Tomara que não afunda. Eu dei o nome dela de Tamara. Tamara que não afunda. É isso aí, pessoal. Tô aqui já tô embarcado, vou mostrar aqui pra vocês. Ó. O tempo hoje não tá pra peixe, olha a marola. Mas tá batendo a água, viu? Aí trouxe aqui, a garrafinha d'água tá aqui, a caixinha com os meus murinetes tá aqui, a caixinha de anzol e minhas iscas artificial, minhoca, o lanchinho que a patroa fez, ali todos os meus apetrechos de filmagem. Aqui eu vou pegar essa varinha que tá aqui, ó, com a carretilha, não fica arranhando aí não, pode arranhar não. Já tá armada já tá arrumada. Vou pôr um lambari nela. E vou pôr um lambari nela. E vou descer mais pra baixo aí, batendo um lambari. Depois, se não der nada, eu volto batendo de novo. Escolho um cantinho aí e vou tentar uma tilápia. Vamos ver o que que dá. É isso aí. Tô aqui com motorzinho elétrico. Essa embarcação aqui, pessoal, não suporta uma motorização muito forte. Pai tem um 9 HP, se eu não me engano. Tem um aí, põe nela. Mas aqui hoje eu tô só com o elétrico mesmo. Porque eu não vou muito longe não. Vou só custeando esses cantos aí da represa aí. Que a água tá batendo com força, o tempo tá meio fechado. Tem hora que as nuvens fecham e marca chuva. E mesma hora passa. Então eu vou aqui nessas beiradinhas aqui mesmo, mais próximo aqui, não vou para muito longe hoje não. E vamos ver o que que dá, né? Deus de já, quero te agradecer por me assistir, né? Já comecei o vídeo, não dei nenhuma boa tarde, né? Boa tarde, bom dia, boa noite, boa madrugada. Eu não sei que horário que você vai ver esse vídeo, mas estamos aqui em mais uma pescaria. Vamos ver o que que vai dar. Hoje tá nós três. Eu, o pai, o filho e o Espírito Santo. Então tá nós 4, Eric. Estamos aqui nessa natureza linda e maravilhosa. Então vamos lá. Pus a canoa aqui perto dessa árvore aqui, porque a água tá batendo muito. Aí não tinha lugar para mim iniciar o vídeo. Mas vou pôr vocês ali. E vou escolher um cantinho aí
Vamos começar a piscar um lambari aqui agora. Começar a bater um narezinho. Ver o que dá. Vou curricando, né? Fala curricando. Vou com o motorzinho ligado e deixar a vara com a boinha e um lambari para trás. E vou descendo aí para baixo aí. Eu subi aqui até um pouquinho aqui. Agora eu vou começar a descer. Vai começar a pescaria. É isso aí. Agora eu volto com vocês aí. Tchau, obrigado. Um beijo do gordo. Tchau. Você tá doido. Aí, ó. Tá uma boinha. Mais ou menos 50 centímetros. Uma chumbadinha e um anzol. Pegar um lambarizinho vivo aqui. Lambari pequeno, hein? Aí, tá dentro d'água aqui pra eles não morrer. Aí vai ficar assim. Vou soltar na água. Agora tirar a canoa daqui de novo. Começar a bater ali. Agora mesmo eu volto com vocês. É isso aí, pessoal. Agora pus vocês aqui no peito. A boinha tá lá. E aqui agora eu vou virar Vou pôr o motor bem devagarzinho. E aqui vou indo batendo. A vara tá aqui. Ó, a boinha tá ali, ó. Vou passar por ela e vou descendo. Enquanto isso a boinha vai ficando para trás. E a gente vai admirando essa belíssima imagem. Lá, agora eu vou começar a arrastar a boinha. Agora eu vou bem devagarzinho e vou arrastando ela. Aí, pessoal, a gente segue tentando aqui. Vou dar uma levantadinha aqui. Segue tentando aqui. Uma curricadinha aqui. Mas nada até agora.
tem que bater mais pelo meio, que aqui tem essas boias aqui de contenção aqui. Não dá pra pegar tanta beiradinha, que é onde que os cunaré fica. Mas vamos prosseguindo, né? Vamos prosseguindo. É isso aí, pessoal. Encontrei um tabuladinho aqui, eu sabia desse tabuladinho. Vou ficar aqui, vou fazer o restante da pescada aqui. Eu ia pra outro lugar. Parece que tá bem cevado aqui o tablado. Tem uns milho que eu não sei se vocês estão vendo, uma mancha de milho aqui e outro ali. Então parece que tá bem cevadinho. Vou terminar minha pescaria aqui com essa imagem. Encostei a tamara aqui. Agora eu vou pegar as coisas dali, vou trazer pra cá e vamos ver o que é que vira agora, né? É isso aí. Já tô organizado aqui já. Peguei as coisas tudinho da tamara ali. Coloquei aqui em cima desse tabladinho. A cadeira parece que não tá querendo aguentar o gordinho. Vamos arrumar as varas para jogar na água. Vou arrumar essa primeiro que tava com lambari. Eu vou tirar a boinha dela. Vou colocar outro lambari, que esse aqui já morreu. Esse aqui já era. Esse aqui eu vou dar os peixes, cevar o poço. E agora eu já quero fazer o momento do inscrito. O momento do inscrito hoje era para ser uma pessoa. Só que eu vou colocar outra. Por quê? Porque hoje nessa pescaria tá realizando, não falo um sonho, mas um grande desejo do meu coração. Hoje é uma grande realização para mim. O momento do meu inscrito hoje vai para um inscrito mesmo. Um inscrito que eu postei vídeo e ele viu os meus vídeos na internet, no YouTube, se inscreveu, viu nas redes sociais também, se inscreveu, comentou, é aqui de Uberlândia. Nós vamos marcar uma pescaria junto ainda, se Deus quiser, eu e ele. Nós trocamos direct, conversamos, né? Ele é aqui de Uberlândia, já grava vídeo aí bastante tempo. E mandei meu WhatsApp para ele e ficamos amigos. Pô, quem me dera todos os meus inscritos fossem meus amigos. Nossa, um cara muito gente boa, um cara de Deus, sabe? Fala muito de Deus, gosta muito de Deus, de Jesus. E o meu momento do inscrito hoje vai pro Michael. Michael, gordão pesca. É o Michael. A gente está conversando bastante pelo WhatsApp. Uma pessoa muito gente boa. Quero mandar um abraço bem forte também para a esposa dele, a Mônica. Para a menina dele, que aparece em alguns vídeos dele, a Casca de Bala. Eu não me lembro o nome, ele tem duas meninas, eu não me lembro o nome das duas. Mas um forte abraço para vocês aí. E ele foi numa pescaria. Tava num tablado. E fez o vídeo para mim colocar aqui hoje no momento do inscrito. E... Ô Maico, recado para você. Vamos marcar uma pescaria junto, vamos fazer conteúdo junto, meu amigo. Tá? Deus que te abençoe demais da conta, viu? Fala, doutor Coelho. Doutor Coelho Pesca Sub. Como é que você tá, meu jovem? Olha lá, ó. Bora? Tamo por cá, hein? Tamo por cá, hein? Esperando você na próxima, meu jovem. Um abração aí no coração. Deus abençoe a sua vida grandemente. E bora pescar, meu jovem, ó.
Ó a maravilha que Deus nos proporcionou hoje, ó. É isso aí. Fica com Deus, meu querido. Um abraço no coração. Deus te abençoe sempre. Vocês viram aí o Maico? Mandando um alô lá pra mim. Meu canal. Cara, que cara gente boa. Que brincalhão, zoeira. Gente boa demais. Maico, muito obrigado, viu? Por você ter lembrado de mim lá na pesca. Lembrado de ter feito o canal. Feito o vídeo pro canal, né? Muito obrigado mesmo. Mandei mensagem pra ele, foi ontem ou antes de ontem. E falei pra ele, falei, ah, você não lembrou de mim na pesca, né? Que ele tinha até me chamado pra ir pescar. Ah, você não lembrou de mim na pesca. Aí, de fazer o vídeo lá e tal, né? Aí ele foi e me mandou o vídeo no WhatsApp. Tá aí, boca de sacola. Você achando que eu esqueci de você? Não esqueci não. Tá aí o vídeo pra você pôr lá. É isso aí, pessoal. Hoje foi o dia do peixe. Não peguei nada. Nada. Tentei um tucunaré aí mais cedo. Mas o lugar que eu fui bem ruim, tá? Mas a água batendo demais. Batendo muito que o motorzinho elétrico não deu conta não. Funcionando muito contra a maré, contra a correnteza. Tava batendo pro lado do barranco e eu tava contra. A bateria não deu conta. Cheguei no remo. Aí vim pra cá. Tô aqui há uma hora e meia e nada. Poderia continuar aqui. Ver se dá agora até umas 6h30. Pegava alguma coisa. Uma tilapinha ainda pode sair. Uma traíra. Mandi. Mas eu ainda tenho que... Olha lá a Tamara lá. Tenho que entregar a Tamara. Gostei desse nome, viu? Tem que entregar a Tamara ainda. Vou entregar ela. E... vou ver se eu consigo emendar. Ó, tava bom o pão. Tá aguardando para mais tarde. Ver se eu consigo emendar essa pescaria aqui. Uma pescaria noturna. Vamos ver se dá certo, né? Mas vou encerrar esse vídeo aqui, tá? Hoje mais uma tentativa. A gente sabe que não é toda vez que sai peixe. Não é toda vez que... Pescaria é isso, né? É uma loteria. Tem dia que o peixe tá mais ativo, tá comendo mais, tem dia que ele tá mais... Então o tempo tá frio, a água batendo muito, então não era um dia propício. Mas esse era o dia que eu tinha para vir pescar, esse era o dia que eu tinha para vir fazer vídeo para vocês. Então não ia desistir, né? O pescador tem essa vantagem, né? Insistente. Então eu vou recolher tudo aqui, tá? Te agradeço, Deus de já, você que tirou seu tempo aí para assistir meu vídeo, para ver esse gordo. Mas Deus de já, te agradeço muito, fica com Deus, Deus te abençoe. Me dá uma força aí, me dá essa oportunidade. Para você que não é inscrito, se inscreve aí no meu canal, deixa seu joinha. Igual eu falei antes, deixa um comentário aí construtivo, tá? O que eu posso estar fazendo, melhorando no canal para melhor atender vocês, tá? Forte abraço, fica com Deus e tchau.